um país com território continental, que soma 351 milhões de hectares em terras produtivas. Considerado como o celeiro do mundo, mas que convive com grandes contradições. Em 2021, o Brasil volta a aparecer no mapa mundial da fome. São 19 milhões de brasileiros que convivem com a fome e 116,8 milhões com algum grau de insegurança alimentar. Dados alarmantes, mas que não são apenas reflexos da pandemia de Covid-19. Realmente é um cenário terrível, né, que se acentuou agora com a crise sanitária e com a pandemia, mas que, de alguma maneira, a pandemia ela trouxe à tona, né, essa questão da fome no Brasil como resultado de um processo histórico da sociedade brasileira e o resultado de processos sociais que já vem, né, desde muito tempo. Fatos que colocam em questão processos econômicos e sociais dentro do sistema alimentar brasileiro. E esse dado vai revelar processos profundos de desigualdades, né, sociais e desigualdades econômicas no Brasil, né? Eu acho que, né, isso nos mostra que o problema não é a produção de alimentos, né, ou não é a quantidade de terras agricultáveis e de terras férteis. Para os especialistas, a fome é resultado também de escolhas políticas que orientam o modo de produção agrária do país. E, na verdade, esse dado denuncia, né, denuncia particularmente as escolhas que o Estado brasileiro vem fazendo, né, na verdade, especialmente nos últimos anos, ao privilegiar esse sistema alimentar hegemônico, né, que não produz alimentos, que produz commodities, né, que produz grãos destinados à exportação. Né, se você olhar o que esse governo fez, uma das suas primeiras medidas foi excluir, eliminar o Conselho Nacional de Segurança Alimentar, o CONSEA, que era um órgão, vamos dizer assim, orientador das políticas de alimentação, né? Quer dizer, sob a crença, né, uma crença insana, na minha avaliação, de que se você deixar o sistema funcionando, o mercado funcionando, ele vai resolver o problema da alimentação. E o sistema não vai gerar esse encontro, ele vai gerar os desencontros mesmo que nós estamos observando. Ou seja, você tem uma população passando fome e recursos naturais que poderiam produzir alimentos para gerar rentabilidade. E aí você começa a ter esse tipo de coisa, quer dizer, a exploração em larga escala, né, através da soja para abastecer um outro mercado, um mercado global, né, da produção de eucalipto, a cana-de-açúcar e assim por diante. Mas sob uma ótica apenas da rentabilidade microeconômica, da rentabilidade do empreendimento em si. Nesta relação entre alimento e sociedade, o estabelecimento de mercados comprometidos apenas com investimento e retorno de capital acaba sendo responsável pelas graves distorções no sistema alimentar. Segundo dados do IBGE, de 2006 a 2017, houve uma maior concentração da propriedade de terras voltadas à monocultura. Enquanto a agricultura familiar, voltada para o abastecimento do mercado de alimentos, teve uma redução de 9,5%. Quando essa relação entre o alimento e o ser humano ela é cortada, se entra nessa relação, a partir de o mercado se torna a ponte entre o alimento e o ser humano, o que significa dizer a alimentação se torna mercadoria, aí a coisa desarranja. Veja, se você olhar sob a ótica da rentabilidade, você pode ir por um caminho que é um caminho absurdo, que é explorar o máximo que a terra pode dar, só que tem essas outras consequências. Então, aqui você começa a criar, ao longo da história, essa bifurcação, esse distanciamento entre aquilo que é a necessidade da população e aquilo que é a necessidade do capital. Do capital, aí no caso, capital alocado nessas atividades.
A partir da visão crítica da produção agrícola e seus desarranjos que propiciam a insegurança alimentar, cunhou-se um termo que virou um importante campo de estudos científicos sobre os sistemas alimentares: a soberania alimentar. A soberania alimentar é quando uma sociedade ela tem autonomia para decidir a maneira como ela vai produzir os alimentos, quais alimentos ela quer produzir, né, de forma a satisfazer as suas necessidades físicas, de saúde, sociais e culturais também, que seja justo socialmente, né, que seja sustentável do ponto de vista ambiental. Então, é um conceito bastante amplo, porque ele diz respeito não só à satisfação das nossas necessidades físicas ou biológicas, mas que a alimentação ela nos conecta também com a nossa sociedade, com a nossa cultura e com o meio ambiente. A sociedade ela ter esse poder, né, de garantir a segurança alimentar. E aí você formula uma visão crítica do sistema para dizer: não é possível que o alimento seja visto como uma commodity que vai resolver o problema das exportações de um país, porque isso pode estar em detrimento da segurança alimentar do seu povo. Ao mesmo tempo em que o Brasil volta a aparecer no mapa da fome, nos últimos 10 anos, o país registrou um aumento de 60% no número de diabéticos e de obesos. E a alimentação ela é um dos fatores, né, que estão relacionados, né, no sentido de uma transformação dos padrões alimentares, né, dos hábitos alimentares da população. Ao mesmo tempo, a permanência, né, de doenças carenciais, da fome, da desnutrição, a gente tem também o estabelecimento, né, e a adoção de dietas que são qualitativamente inferiores por meio da incorporação desses produtos que vêm da indústria alimentícia. Os alimentos ultraprocessados são formulações que passam por intensos processos industriais. Então não são alimentos, né? Retiram-se partes de alimentos, que pode ser óleo, gordura, açúcar, amido, proteína, ou então derivados de alimentos, como gorduras hidrogenadas ou amido modificado, e até substâncias que são sintetizadas em laboratório, inclusive com base em matérias orgânicas, como petróleo e carvão, né? Então, os corantes, aromatizantes, realçadores de sabor, muitos tipos de aditivos que são utilizados, né, para dotar esses produtos com características sensoriais que os tornem mais atrativos e palatáveis, e que são, portanto, produtos ou fórmulas, né, que muito pouco tem a ver com o que seria uma comida ou um alimento de verdade. No Brasil, o consumo de ultraprocessados está em crescimento e já representa, por exemplo, 26,7% da dieta de adolescentes. A partir de processos mais amplos, que envolvem a urbanização, né, que envolvem a mudança do modo como nós vivemos nos grandes centros urbanos, né, a adoção desse tipo de alimentação ela passou a se tornar algo rotineiro. Né? Então, a gente tem um processo novamente histórico, né, de desenvolvimento de uma poderosa rede, né, de produção e de difusão de alimentos que vem combinar a uma transformação no nosso modo de vida também. Um tipo de alimentação pouco regulada e que recebe ainda benefícios fiscais em sua produção, mesmo oferecendo riscos à saúde. A maioria hoje de doenças que nós chamamos crônicas, não transmissíveis, né? Então envolve diabetes, a própria obesidade, diabetes, hipertensão, as dislipidemias, existem alguns tipos de câncer que também estão relacionados com esse padrão da dieta que nós, então, a gente hoje tem estudos importantes, assim, nessa área, né, que tem demonstrado, que tem evidenciado uma correlação nesse padrão de consumo alimentar
com essas doenças crônicas não transmissíveis, né? Uma das consequências que concretamente a gente enxerga desses sistemas alimentares hegemônicos de produção industrial, né, essa larga produção, a produção de commodities em detrimento, né, de uma diversidade de plantio, uma policultura, né, ela vai reverberar exatamente na condição de saúde, de alimentação e saúde, né, nesse perfil epidemiológico, que é um termo bem da epidemiologia, o perfil epidemiológico alimentar e nutricional da população global. Eu nem diria apenas brasileira, porque de fato não é, né, o fenômeno do sobrepeso e obesidade e as suas comorbidades, né, elas se expressam muito marcada, obviamente, num contexto global. Informações como estas colocam questionamentos sobre os caminhos do sistema alimentar moderno e a necessidade de políticas públicas para garantir o acesso a alimentos de qualidade. Que aquilo que está, né, na nossa mesa, aquilo que nós consumimos, não é simplesmente uma escolha, né, ou uma decisão, mas é, na verdade, o resultado de uma série de fatores que vão desde o poder de compra, o poder aquisitivo, até aquilo de fato que está à disposição para consumo, para ser adquirido. Eu acho que o exemplo, assim, dos componentes transgênicos, né, na maioria dos produtos que nós, principalmente dos ultraprocessados, é um exemplo bem claro. Só que é um sistema controlado por grandes corporações em todas as frentes, na agricultura, no processamento, na distribuição, né, na distribuição varejista, né, no comércio internacional, etc. Então, a força do grande capital que está sediado no sistema alimentar, ela é, vamos dizer assim, a formadora, né, de como as relações entre produção de alimentos e consumo de alimentos vai se dar. Lutas que têm mobilizado organizações não governamentais em busca de diálogo para a formulação de estratégias junto ao governo, como, por exemplo, a restrição de alimentos ultraprocessados em escolas ou ainda a restrição da publicidade de alimentos não saudáveis para o público infantil. Nós compomos a Aliança pela Alimentação Adequada e Saudável, que é uma coalizão que conecta pessoas e organizações em prol da defesa do direito humano à alimentação adequada e da segurança alimentar e nutricional. Nós acreditamos que ambientes saudáveis promovem escolhas saudáveis, que por sua vez terão muito mais impacto a nível populacional do que escolhas individuais. Para isso, são necessárias políticas públicas que diminuam a assimetria entre as forças de poder de mercado e o interesse público, fazendo com que as escolhas saudáveis sejam as mais fáceis. Para os especialistas, é necessário repensar a cadeia de alimentos, incluindo estratégias que aproximem a produção de alimentos frescos com o consumidor final. Desde quando esse modelo, esse sistema de exploração dos recursos naturais, ele foi implementado no Brasil? Ele não veio por uma simples lógica inquestionável né? Assim, uma lógica de que a terra tem que ser explorada dessa forma, né? Então está na hora de você começar a se perguntar, pera lá, mas essa é a via mais interessante do ponto de vista dos recursos naturais. Então, o sistema de propriedade e de decisão de exploração dos recursos naturais, ele precisa ser colocado sob a ótica, sob vamos dizer assim, o crivo daquilo que é sustentável ao longo do tempo, né? E é fundamental que a sociedade comece a incorporar novos valores relacionados à alimentação e relacionados à necessidade de você ter um outro sistema alimentar, né? Então, você tem
a necessidade, né, de uma atuação coerente do Estado na garantia da segurança alimentar e nutricional para a população como um todo. E isso envolve, certamente, políticas de segurança alimentar e nutricional, que são políticas com ações intersetoriais. Então, você precisa ter políticas voltadas para a agricultura familiar, você precisa ter políticas voltadas para a saúde, para a alimentação, para a nutrição, de educação nutricional, de educação em saúde. Alimentação como um direito humano, como uma questão de existência, como uma necessidade. Da mesma forma, nós precisamos do ar, da água, nós precisamos do alimento, porque esse é o ingrediente da existência. Então, pronto, vamos partir daí e vamos pensar que todo mundo precisa se alimentar. E mais ainda, precisa se alimentar adequadamente.